homem galileu. Não havia explicação para um carpinteiro ter tanto louvor da multidão. Tem nos olhos o poder de ler qualquer coração. Ele está unido ao Pai e fala de amor. Ele vem em nome do Senhor. Amor, tem em teu nome, Jesus. A esperança em teu nome, Jesus. Temos força em teu nome. Nossa vida se desfaz, mesmo em meio a tanta dor, ainda existe a paz, crendo no nome do Senhor. Traz a eterna paz, Ele é a eterna luz, a poder no nome de Jesus. Para sempre, Criador.